louco, meu querido? Você tá loucão? Hã? Fala pra mim! Dá pra acreditar? Não é possível. Ah, cai pra trás, louco. Abaixa a viseira. Ainda bem que eu não guardo sinal, né? Rapaz! Ó, caiu lá. Vamos passar, vamos filmar lá. Tudo certo aí, amigão? O cara me derrubou aqui e foi embora. Que carro que é? O cara foi pegar a placa dele. É que eu tô filmando, dá pra me filmar ele? É? É. Eu tô ouvindo placa, cara. O carro vai conseguir. Não vai? Ei, cara, aí agora? Tem um golaço, não é aquele lá? É? Aquele prata lá? É ele mesmo. Ele mesmo? É. Ah, ele alcançou. É? Alcançou. Eu vou lá também. Daí eu volto aqui. Se ele alcançou, dá pra me alcançar e filmar. Tá filmando? Tá filmando. Aí ele voltou. Será que ele alcançou? E agora? Pra que lado o cara foi? Um gol prata. O cara saiu? Ali, ó. Ah, ele já saiu. Ah, ele não vai correr atrás. Olha lá o outro lá também, ó. Já foi embora. Deixou quieto. É duro você na chuva correr atrás. Se eu tiver, se não tiver chovendo, aí dá pra me descer o couro. É com garupa peça traseira. Já era, daí cai. Aí se mata nós dois. Vai bater, porra. Ah, pessoal do céu, foi por pouco, pessoal. Foi por pouco, mas muito pouco, pessoal. Tá gravando? Mas muito pouco que eu não bati. A cagada ia ser minha. Jesus Cristo. Aqui, tá vendo minha cara feia, tô cabeludo. Finalizar, queria agradecer você, né? Que... é inscrito no canal, estamos com 487 inscritos, falta 13 para 500. Lembrando, ó, tá aqui o retrovisor, né, que vai ser sorteado, e o protetor de tanque, tá vendo?
Não vamos esquecer, pessoal. Gostaria de deixar um salve também pro Antônio, da CB500 lá de São Pedro. Né? Gostaria de deixar um salve também pro Vitor Menezes. Eu marquei num papel aqui, eu esqueço. O Vitor Menezes, o primo dele, Luiz Fernando. O Hugo, que trabalha comigo. O Anderson e o Regi. Regi Gay. Que trabalha comigo. Agradecer a todos vocês que têm dado uma força. Que Deus abençoe todos vocês que têm compartilhado, têm me ajudado. Cada momento único. Que vocês possam se inscrever no link então, aí na descrição. Matheus Ortum. Todos vocês. Vitor Menezes também, que está aí na descrição. Possam se inscrever, me seguir no Instagram, seguir no Facebook. E também eu quero uma ideia. Que eu estava pensando em fazer um sorteio do retrovisor e do protetor de tanque. Com aplicativo, né, de sorteio. Ou, né, como posso dizer, fazer o clássico, nos papelzinhos, sabe? Eu tô vendo ainda, né, o que vocês acham melhor, quem quer participar já fala, já vou anotando. Caso você queira um salve no próximo vídeo, fala aí. Tem umas pessoas que pediram, mas eu esqueci. Eu acho que é G Alves também que comentou num vídeo, né? Me perdoe por esquecer, né, me perdoe mesmo. Agora, a partir de hoje, eu vou começar, né, marcar, né, você que quer um salve, marca nos comentários, compartilha. É isso aí, pessoal. É isso que eu quero passar para vocês. Que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado pela força. E quero agradecer alguém especial, o Antônio, que eu dei um salve. Agradeço ele especial também pela força que tem me dado. Tem dado umas ideias muito boas. Raul também, do Cada Momento Único, agradeço. Matheus Ortum, que tem compartilhado, né? Esses são os caras que estão me ajudando. E o Victor, que está me ajudando muito também, né? É isso aí, pessoal. Que Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado, né, viu? Boa! I know.